Ai, tá aqui, tu levanta aí. Ai, monta as botas aí, olha aí, ai, dó. Sacou? Ai, tá aí. Ai, não acredito, Lê. Que bom, que Lê, que tá aí, botou. Mami! Ih, mami, mano, você tá aqui. Ai, não acredito, Lê. Ai, mãe, me compro o pão YouTube. Tô para o busa. Me compro o YouTube. Fitiana, eu sou a blusa. Fitiana, eu sou a blusa. Ai, eu, por Fitiana, velho, finte chorbo, nesse.